Primeira parte do livro, Inferno, primeiro livro da trilogia, A Divina Comédia. Antes de começar, se você gosta de livros mais interessantes, entre no canal e veja os vídeos que são as sinopses dos livros. Se gostar de alguma sinopse, leia a descrição dela para encontrar o livro completo. Não se esqueça de seguir o canal e dar like. Canto a Dante, perdido numa selva escura, erra nela toda a noite. Saindo ao amanhecer, começa a subir por uma colina, quando lhe atravessam a passagem uma pantera, um leão e uma loba, que o repelem para a selva. Aparece-lhe, então, a imagem de Virgílio, que o reanima e se oferece a tirá-lo de lá, fazendo passar pelo inferno e pelo purgatório. Beatriz, depois, o guiará ao paraíso. Dante o segue. Da nossa vida, em meio da jornada, achei-me numa selva tenebrosa, tendo perdido a verdadeira estrada, dizer qual era a coisa tão penosa, desta brava espessura a asperidade, que a memória relembra ainda cuidosa. Na morte há pouco mais de acerbidade, mas para o bem narrar lá deparado de outras coisas que vi, direi verdade. Contar não posso como tinha entrado, tanto o som nos sentidos me tomara, quando em o bom caminho abandonado, depois que a uma colina me cercara, onde ia o vale escuro terminando, que pavor tão profundo me causara. Ao alto olhei, e já, de luz banhando, vi listar as espaldas o planeta, que, certo, em toda a parte vagueando, então o assombra um tanto se aquieta, que do peito no lago perdurava, naquela noite atribulada, inquieta, é como quem o anélito esgotava sobre as ondas, já salvo, ainda medroso olha o mar perigoso em que lutava ó meu ânimo assim, que treme ansioso, volveu-se a remirar vencido o espaço que homem vivo jamais passou ditoso, tendo já repousado o corpo laço, segui pela deserta falda avante, mais baixo sendo o pé firme no passo, eis da subida quase ao mesmo instante assou uma rágil e rápida pantera tendo a pele por malhas cambiante. Não se afastava diante minha fera, e em modo tal meu caminhar tolhia, que atrás por vezes eu tornar quisera. No céu a aurora já resplandecia, subia o sol, dos astros rodeado, seus sócios, quando o amor divino um dia a tais primores movimento há dado. Me infundiam desta arte a alma esperança da fera o dorso alegre e mosqueado. A hora amena e a quadra doce e mansa. De um leão de repente surge um aspecto, que ao meu peito pavor de novo lança, que me investisse então cuido inquieto, com fome e raiva atroz fronte levanta, tremer parece o ar ao seu conspeto, eis surge loba, que de magra espanta, de ambições todas parecia cheia, foi causa a muitos de miséria tanta com tanta intensa turbação me enleia pelo terror, que o senho se movia, que a mente à altura não subir receia. Como quem lucra nela noite e dia, se acaso o tempo de perder lhe chega, rebenta em pranto e triste se escrucia, a fera assim me fez, que não sossega, pouco a pouco me investe até lançar-me lá onde o sol se cala e a luz me nega, quando o vale eu já ia baquear-me alguém fraco de voz diviso perto, que após o largo silêncio quer falar-me, tanto que o vejo nesse grão deserto, tem compaixão de mim, bradei transido quem quer que sejas, sombra o homem certo homem não sou, tornou-me, mas hei sido, pais lombardos eu tive, sempre amada mantua lhes foi, haviam lá nascido. Nasci de julho em era retardada, vivi em Roma sob o bom Augusto, quando em deuses havia a crença errada. Poeta, decantei feitos do justo filho de Anquises, que de Troia veio, depois que Ilion soberbo foi combusto, mas por que tornas da tristeza ao meio? Porque não vais ao deleitoso monte, que o prazer todo encerra no seu seio, ó Virgílio, tens aquela fonte donde em rio caudal brota a eloquência falei, curvando vergonhoso a fronte ó dos poetas lustre, honra, eminência. Valham-me o longo estudo, o amor profundo com que em teu livro procurei ciência, és meu mestre, o modelo sem segundo, unicamente és tu que has me ensinado, o belo estilo que honra-me no mundo, a fera vez que o passo me há vedado, sábio famoso, acude ao perseguido. Tremo no pulso e veias, transtornado respondeu, do meu pranto condoído, te convém outra rota de hora avante para o lugar selvagem ser vencido, a fera, que te faz bradar tremante, aqui passar não deixa impunemente, tanto se opõe, que mata o caminhante, tem tão má natureza, e tão furente, que os apetites seus jamais sacia, é fome, impando, mais que de antes sente, com muitos animais se consorcia, há de a outro se unir até ser chegado lebrel, que a leve a hórrida agonia, por ouro ou por poder nunca tentado saber, virtude, amor terá por norte, sendo entre feltro e feltro potentado. Será da humilde Itália amparo forte, por quem Camila a virgem dera a vida, turno Euríalo, niso acharam morte, por ele,
em toda parte, repelida irá lançar-se no infernal assento, donde foi pela inveja conduzida. Agora, por teu prol, eu tenho intento de levar-te comigo, ir-te guiando pela estância do eterno sofrimento onde, estridentes gritos escutando, verás almas antigas em tortura segunda a morte a brados suplicando, outros ledos verás, que, em prova dura das chamas, ainda esperam ter o gozo de Deus no prêmio da imortal ventura. Se lá subir quiseres, um ditoso espírito, melhor te será guia, quando eu deixar-te, ao reino glorioso, do céu imperador, a rebeldia minha lei castigando, não consente que eu da cidade sua haja alegria, em toda a parte impera onipotente, mas tem no império sua augusta sede, feliz, por ele, o eleito a glória ingente-vate, rogo-te, eu disse, me concede, por esse Deus, que nunca hás conhecido, porque este o maior mal de mim se arrede, que, até onde disseste conduzido. A porta de São Pedro eu vá contigo veja os maus que houveste referido move-se o vate então, após o sigo. Canto 2 Depois da invocação às musas, Dante, considerando a sua fraqueza, duvida de aventurar-se na viagem. Dizendo-lhe, porém, Virgílio, que era Beatriz quem o mandava, e que havia quem se interessasse pela sua salvação, determina-se segui-lo e entra com o seu guia no difícil caminho. Fora-se o dia, e o ar, se nevoando, aos animais, que vivem sobre a terra, as fadigas tolhia, eu só, velando me aparelhava a sustentar a guerra da jornada, assim como da piedade, que vai pintar memória, que não erra, ó musas. Ó do gênio e potestade. Valei-me. Aqui, ó mente, que guardaste quanto vi, mostra à igreja a qualidade, poeta, assim falei, que começaste a guiar-me, vê bem se em mim persiste calor que, a empresa que me fias, baste. Que o pai do Silvio fora, referiste, cortível ainda, até o inferno sem perder o que em corpo humano existe, se do mal assim quis o inimigo eterno, origem vendo nele do alto efeito, o qual, segundo o que discerno, pela razão bem pode ser aceito, que para Roma e o império se fundarem fora no céu por genitor eleito, a qual e ao qual cabia aparelharem, dizendo-se a verdade, o lugar santo aos que do maior Pedro o sólio herdaram, nessa empresa, em que o has louvado tanto, coisas ouviu, de que surgiu o motivo ao seu triunfo e ao pontifício manto, lá foi o vaso eleito ainda vivo, conforto e a buscar, a fé, que a estrada da salvação princípio é decisivo, porque irei. Quem permite esta jornada? Enéas, Paulo sou? Essa aventura nem eu, nem outro em crescer-me adaptada, receio, pois seja ato de loucura, se eu me resigno a cometer a empresa. Supre, é sábio, o que digo em frase escura, como quem ora quer, ora despreza, sua alma a ideias novas tem disposta. Mostrando aos seus desígnios estranheza assim fiz eu na tenebrosa encosta, porque, pensando, abandonava o intento, formado à pressa, que ora me desgosta, do teu dizer se atinge o entendimento do magnânimo a sombra me tornava, eivado estais de ignoble sentimento. Que do homem muita vez faz alma ignava, das honrosas ações o desviando, qual sombra, que o corcel ao medo trava, desse temor livrar-te desejando, porque vim te direi quanto ouvido ei logo ao ver-te miser lutando, no limbo era suspenso, eis requerido por dama fui tão bela, tão danosa, que as ordens suas presto lhe hei pedido brilhavam mais que a estrela radiosa aos seus olhos, suave assim dizia de anjo com voz, falando-me piedosa, de manto a alma cortês, que ainda hoje em dia no mundo gozas fama tão sonora, que, enquanto existir mundo, mais se amplia. Amigo meu, que a sorte desadora, pela deserta falda indo, impedido de medo, atrás os passos volta agora. Temo que esteja tanto já perdido, que tarde eu tenha vindo a socorrê-lo, pelo que lá no céu dele hei sabido, parte, pois, e com teu discurso belo é quanto o salvar possa do perigo lhe acode, e me console o teu desvelo, sou Beatriz, que envia-te ao que digo, de lugar venho a que voltar desejo, amor conduz-me e faz-me estar contigo, voltando ao meu Senhor, em todo o ensejo repetirei louvor, que has merecido tornei-lhe, quando já calar-se a vejo. Senhora da virtude, a quem tem sido dado só que proceda a espécie humana quanto é no mundo sublunar contido tanto praz-me a ordem que de ti dimana, que, já cumprida, houver ainda demora, em me abrir teu querer não mais te afana, diz-me, porém, por que razão, Senhora, baixar a este centro has resolvido do céu, a que hades por voltar agora, se queres tanto ser esclarecida eu te direi. Tornou-me, frase breve porque sem medo às trevas hei descido, somente as coisas recear se deve que a outrem podem ser causa de dano não das mais, a temor a causa é leve. De Deus favor criou-me soberano tal, que a vossa miséria não me empece nem deste incêndio assalta o fogo insano, nobre dama há no céu,
que compadece o mal, a que te envio, e tanto implora, que lá decreto austero se internece, volvendo-se a Luzia, assim a exora, ó teu servo fiel tanto periga, que ao teu amparo recomendo agora a Luzia, sempre do que é mal inimiga ergue-se ao lugar foi, em que eu sentada ao lado estava de Raquel antiga. De Deus ver louvor diz-me apressada porque não o socorrer quem te amou tanto, que só por te deixou do vulgo a estrada não lhe ouves, Beatriz, o amargo pranto. Não vês que junto ao rio é combatido, que ao mar não corre, por mortal espanto. Os danos, tão veloz, não tem fugido ninguém, nem procurado o que deseja, como eu, entendo vozes tens ouvido, o trono meu deixei, porque te veja, fiada em teus discursos eloquentes, honra tu é de quem te ouvindo esteja assim falava e os olhos fulgentes com lágrimas a minha ela volvia, para apressar-me a vir assaz potentes. A te vim, pois, como ela requeria, da fera te livrei, que da colina tão perto já, teus passos impedia, que fazes, pois? Por quê? Porque domina tanta fraqueza o peito espavorido? Porque ao valor tua alma não se inclina, quando és pelas três santas protegido, que na corte do céu por ti se esmeram, é gozar tanto bem e é prometido quais flores, que, fechadas, se abateram da noite ao frio, e, quando o sol aquece, erguem-se abertas na hastia, tais como eram tal meu valor renova e fortalece. Tanto ardimento o coração me aviva, que exclamei, como quem jamais temesse. Ó dama em socorrer-me compassiva. E tu, que a voz lhe ouvindo, obedeceste, cortesa ao rogo e com vontade ativa por teu dizer no peito me acendeste desejo tal de vir, que sou tornado ao propósito, a que antes me trouxeste, vai, pois nosso querer está combinado. Serás meu guia, meu senhor, meu mestre disse-lhe assim. Moveu-se ele, ao seu lado pelo caminho entrei alto e silvestre. Canto 3 Chegam os poetas à porta do inferno, na qual estão escritas terríveis palavras. Entram e no vestíbulo encontram as almas dos ignavos, que não foram fiéis a Deus, nem rebeldes. Seguindo o caminho, chegam ao Aqueronte, onde está o barqueiro infernal, Caronte, que passa as almas dos danados à outra margem, para o suplício. Treme a terra, lampeja uma luz edante e cai sem sentidos. Por mim se vai das dores a morada, por mim se vai ao padecer eterno, por mim se vai a gente condenada, moveu justiça o autor meu sempiterno, formado fui por divinal possança, sabedoria suma e amor supremo, no existir, ser nenhum a mim se avança, não sendo eterno, e eu eternal perduro, deixai, ó vós que entrais, toda a esperança a estas palavras, em letreiro escuro. Eu vi, por cima de uma porta escrito seu sentido, disse eu, mestre me é duro. Tornou Virgílio, no lugar perito, aqui deixar convém toda a suspeita, todo ignóbil sentir seja proscrito, eis a estância, que eu disse, as dores feita, onde hás de ver atormentada gente, que da razão à perda está sujeita. Pela mão me travando diligente, com ledo gesto e coração me erguia, aos mistérios guiou-me incontinenti, por esse ar sem estrelas e rompia soar de pranto, de ais, de altos gemidos, também meu pranto, de os ouvir, corria, línguas várias, discursos insofridos, lamentos, vozes roucas, de os brados, rumor de mãos, de punhos estorcidos nesses ares, para sempre enevoados, retumbavam girando e semelhando areais por tufão atormentados, a mente aquele horror me perturbando, disse a Virgílio, ó mestre, que ouço agora quem são esses, que a dor está prostrando deste mísero modo, tornou, chora quem viveu sem jamais ter merecido nem louvor, nem censura infamadora. De anjos mesquinhos coro eles unido, que rebeldes a Deus não se mostraram, nem fiéis, por si sós havendo sido, desdoure os céus os desterraram, nem o profundo inferno os recebera, de os ter consigo os maus se gloriaram, que dor tão viva deles se apodera, que aos carpidos motivo da tão forte serei breve em dizer tu, me assevera. Não lhes é dado nunca esperar morte, e tão vil seu viver nessa desgraça, que invejam de outros toda e qualquer sorte, no mundo o nome seu não deixou traça, a clemência, a justiça os desdenharam. Mas deles não falemos, olha e passa a bandeira então meus olhos divisaram, que, a tremular, tão rápida corria, que avessa a toda a pausa imaginaram, após, tão vasta a multidão seguia, que, destruído houvesse tanta gente à morte, acreditado eu não teria. Alguns já distinguira, eis, de repente, olhando, a sombra conhecida aquele que a grã renúncia fez ignobilmente soube logo, o que ao certo me revele, que era a seita das almas aviltadas, que os maus odeiam e que Deus repele.
Nunca tiveram vidas desgraçadas, sempre, nuas estando, as torturavam de vespas e tavões esferroadas, os rostos seus as lágrimas regavam, misturadas de sangue, aos pés caindo, a imundos vermes o repasto davam, de um largo rio à margem dirigindo a vista, de almas divisei cardume mestre, declara, aos rogos me anuindo. Que turba é essa, eu disse, e qual costume tanto a passar a torna pressurosa, se bem discernir no duvidoso lume tornou-me, explicação minuciosa darei, quando tivermos atingido da Quironte a ribeira temerosa, então, baixos os olhos e corrido fui, de importuna culpa receando, até o rio, em silêncio recolhido. Eis vejo a nós em barca se acercando, de cães coberto um velho ó condenados, ai de voz alta grita levantando, ó céu nunca vereis, desesperados, por minha treva eterna, na outra riva, sereis ao fogo, ao gelo transportados, e tu que estás aqui, o alma viva, de entre estes que são mortos, já te ausenta. Como não lhe obedeço a voz esquiva, por outra via irás, ele acrescenta ao porto, onde acharás fácil a transporte, lá passarás sem barca menos lenta não te agastes, Caronte. Desta sorte se quer lá onde, disse-lhe o meu guia quem pode ordena. E nada mais te importe, sereno, ouvido, o gesto se fazia da lívida lagoa ao nauta idoso, quem em círculos de fogo olhos volvia, as desnudadas almas doloroso ó gesto descorou, dentes rangeram logo em ouvindo vozear raivoso, blasfemaram de Deus e maldisseram a espécie humana, a pátria, o tempo, a origem da origem só, os pais de quem nasceram. Todas no pranto acerbo, em que se afligem, se acolhem juntas ao lugar tremendo, dos maus destinos, que se não corrigem. Caronte, os ígneos olhos revolvendo, lhes acenava e a todos recebia, rema em punho, as tardias vai batendo, como no outono a rama principia as flores a perder até ser despida, dando à terra o que à terra pertencia. Assim de Adama prole pervertida, da praia um após outro se enviavam, qual ávidos reclamos atraída, sobre as túrbidas águas navegavam, pojado não tinham no outro lado, mas turbas já no posto se apinhavam. Aqui meu filho, disse o mestre amado concorre enquanto os ha acolhido a morte, de toda a terra, tendo a Deus irado, ó rio prontos buscam desta sorte, de Deus tanto a justiça os punge e excita, tornando-se o temor anelo forte, alma inocente aqui jamais transita, e, se Caronte contra ti se assanha, patente a causa está, que tanto irrita. Assim falava, a lúrida campanha tremeu e foi tão forte o movimento, que do medo o suor ainda me banha. Da terra lacrimosa rompeu o vento, que um clarão respirou avermelhado, tolhido então de todo o sentimento caí, qual homem que é do sono entrado. Canto 4 Dante é despertado por um trovão e acha-se na orla do primeiro círculo, entra depois no limbo, onde estão os que não foram batizados, crianças e adultos. Mais adiante, num recinto luminoso, vê os sábios da antiguidade, que, embora não cristãos, viveram virtuosamente. Os dois poetas descem depois ao segundo círculo. Desse profundo sono fui tirado por hórrido estampido, estremecendo como quem é por força despertado, ergui-me, e, os olhos quietos já volvendo, perstruto por saber onde me achava, a tudo no lugar sinistro atendo. A verdade é que então na borda estava do vale desse abismo doloroso, donde brado de infindos ais troava, tão escuro, profundo e nebuloso era, que a vista lhe inquirindo o fundo, não distinguia no antro temeroso, baixemos, pois, da treva ao mundo. O poeta então disse-me enfiando eu disserei primeiro, tu segundo, tornei-lhe, a palidez sua notando, como hei de ir, se és de espanto dominado, quando conforto estou de te esperando dos que lá são angustioso estado causa que vês no rosto meu impressa, piedade, medo não, como has cuidado, vamos, longa jornada exige pressa, entrou, e eu logo, o círculo primeiro em que o abismo a estreitar-se já começa escutei, não mais pranto lastimeiro ouvi, suspiros só, que murmuravam, vibrando do ar eterno o espaço inteiro, pesares sem martírios motivavam de varões e de infantes, de mulheres, nas multidões, que ali se apinhoavam, conhecer, meu bom mestre diz, não queres quais são os que assim vês horas sofrendo. Antes de avante andar convém saberes que não pecaram, boas obras tendo acham-se aqui, faltou-lhes o batismo, portal da fé, em que és ditoso e crendo. Na vida antecedendo o cristianismo, devido culto a Deus nunca prestaram, também sou dos que penam neste abismo, por tal defeito, os mais nos não mancharam, perdemo-nos, a pena e desesperança, desejos, que para sempre se frustraram ao ouvi-lo, em dor o coração me lança, pois muitos conheci de alta valia, a quem do limbo a suspensão alcança, ó mestre.
Ó meu Senhor, diz-me, inquiria, para ter da certeza firme esteio a fé, que os erros todos desafia, por seu merecimento ou pelo alheio da que alguém ao céu já tem subido da mente minha ao alvo o mestre veio falou-me, despouco aqui trazido, descer súbito vi forte guerreiro, de triunfal coroa era cingido, almas levou, do nosso pai primeiro, Abel, Noé, Moisés, que legislara, Abraão, na fé, na obediência inteiro Davi, que sobre o povo hebreu reinara, e senhoral com seu pai e a prole basta, e Raquel, por quem tanto se afanara. Para a glória outros muitos mais afasta do limbo, e sabe tu que antes não fora. Salvo quem pertencer a uma na casta andávamos, enquanto isto memora, sem parar, pela selva penetrando, selva de almas, que aumenta de hora em hora e da entrada não longe ainda estando, eis um clarão brilhante divisamos das trevas o hemisfério alumiando, dali distantes ainda nos achamos não tanto, que eu não discernisse em parte que a sede de almas nobres caminhamos, ó tu, que és honra da ciência e da arte, quem são, disse, os que, aos outros preferidos, privilégio tamanho assim disparte falou Virgílio, assim são distinguidos do céu, que atende a fama alta e preclara, com que foram na terra engrandecidos, eis vós escuto sonorosa e clara honra a todos o altíssimo poeta. A sombra sua torna, que ausentara, 4 sombras notei, quando aquieta ao rumor, que a nós vinham, nos semblantes nem prazer, nem tristeza se interpreta. E disse o mestre, após alguns instantes, aquele vê, que, qual monarca fano, empunha a espada e os 3 deixa distantes. É Homero, o poeta soberano, o satírico Horácio é o outro, e ao lado Ovídio, em lugar o último Lucano, como lhes cabe o nome assinalado que sou nessa voz há pouco ouvida, me honrando, honrosa ação tem praticado a bela escola assim vi reunida do mestre egrégio do sublime canto, a guia em seu voo além dos mais erguida, discursado entre si tendo algum tanto, a me envolver um gracioso o gesto, sorriu Virgílio, dessa mostra ao encanto, mas foi-me alto conceito manifesto, quando acolher-me ao grêmio seu quiseram, entre eles me cabendo lugar sexto, até o clarão comigo se moveram, prática havendo, que o me tira belo, sublime no lugar, onde a teceram. Chegamos junto a um fúlgido castelo 7 vezes de muro alto cercado, cinge o ribeiro lindo, mas singelo. Passei-o a pé enxuto, acompanhado entrei por 7 portas, caminhando de fresca relva até ameno prado, graves, pausados olhos meneando estavam sombras de aspecto majestoso, com voz suave rara vez falando. A um lado, sobre viso luminoso subimos-nos, de lá se divisava dessas almas o bando numeroso, no verde esmalte o mestre me indicava egrégias sombras, inda me extasia ao prazer com que vê-los exultava, Eletra vide heróis na companhia, Enéas com Heitor guarnecido grifa em os olhos César nos volvia, Pentisileia via o rosto ardido de Camila, e sentado o rei latino junto a Lavina estava enternecido. Notei Márcia, Lucrécia que Tarquino lançou, Cornélia e Júlia, retirado de todos demorava Saladino. Alçando os olhos, de respeito entrado, o mestre vejo dos que mais se acimam em saber, de filósofo cercado, todos com honra e acatamento o estimam. Aqui Platão e Sócrates estavam, que na grandeza mais se lhe aproximam, Demócrito, o atomista, acompanhavam Tales, Zeno, Heráclito e Anaxagora. Empédocle e Diógenes falavam de Dioscores, o que a natura outrora sábio estudara, Orfeu, Túlio eloquente, Sêneca, o douto, que a moral explora Lívio, Euclides, Hipócrates ingente, Ptolomeu, Galeno e o Avicena, Averroes, nos comentos sapiente. Resenha não me é dado fazer plena de todos, longo o assunto está me urgindo, é a ser omisso muita vez condena. A companhia então se dividindo, comigo o mestre outra vereda trilha, do ar sereno ao ar, que treme, vindo chegados somos onde luz não brilha. Canto vê no ingresso do segundo círculo estamenos, que julga as almas e designa-lhes a pena. No repleno desse círculo estão os luxuriosos, que são continuamente arrebatados e atormentados por um horrível turbilhão. Aqui Dante encontra a Francesca de Rimini, que lhe narra a história do seu amor infeliz. Desci desta arte ao círculo segundo, que o espaço menos largo compreendia, onde o pungir da dor é mais profundo, lá estava Minos e feroz rangia, examinava as culpas desde a entrada, dava a sentença como lhe cingia, ante ele quando uma alma desditada vem, seus crimes confessa-lhe enxergando, com perícia em pecados consumada, lugar no inferno, menos, lhe adaptando. Do abismo o círculo arbitra, a que pertença, pelas voltas da cauda graduando.
Sempre muitas se acham na presença, cada qual tem sua vez de ser julgada. Diz, ouve, cai, se some sem detença, menos, logo me vendo, iroso brada, do grave ofício no ato sobrestando. Ó tu, que vens das dores à morada, olha como entras em quem estás fiando, não te engane de entrar tanta largueza por que falar. Meu guia diz, gritando, vedar não tentes a fatal empresa, assim se quer lá onde o que se ordena se cumpre. Assaste seja esta certeza, eis já começo da infernal gena ouvir os lamentos, sou chegado onde intenso carpir-me a viva pena, em lugar de luz mudo tenho entrado, rugia, como faz mar combatido dos ventos, pelo ímpeto encontrado, da tormenta o furor, nunca abatido, perpetuamente as almas torce, agita, molesta, em seus embates recrescido, quando a bordo do abismo as precipita, ais, soluços, lamentos vão rompendo. Blasfema a Deus a multidão maldita. Ouvi que estão no padecer horrendo os que aos vícios da carne se entregavam, razão aos apetites submetendo, quais estorninhos, que a voar se travam em densos bandos na estação já fria, em rodopio as almas volteavam ao capricho do vento, que as trazia. De pausa não, de menos dor a esperança e conforto lhes não dá nessa agonia, como nos ares longa série avança de grous, que vão cantado seu grasnido, assim no gemer seu, que não descansa traz o tufão as sombras desabrido mestre, disse eu. Quais almas são aquelas que o vendaval fustiga denegrido? A primeira, tornou Virgílio, entre elas de quem notícias ter desejarias, regeu nações, diversas nas eloquelas, de luxúria fez tantas demasias que em lei dispôs ser lícito e agradável para desculpas torpes fantasias. Semíramis chamou-se, o trono estável herdou de Nino e foi a sua esposa. Do soldão teve a terra memorável. A morte deu-se a outra, de amorosa, as cinzas de Siqueu traidor infida, Cleópatra após vem luxuriosa. Helena vi, a causa foi mentida de tanto mal, e Aquiles celebrado que teve por amor a extrema lida, Paris, Tristão e um bando assinalado de sombras me indicou, nomes dizendo, que a sepultura amor tinha arrojado, a compaixão me estava confrangendo, dessas damas e antigos cavaleiros nomes ouvindo e mágoas conhecendo, então disse eu, poeta, aos companheiros dois, que ali vem, falar muito desejo, ao vento ser parecem então ligeiros, as de ter, me tornou, asado ensejo, quando forem mais perto, então lhes pede pelo amor que os uniu, virão sem pejo. Quando acercar-se o vento lhes concede a voz ao sei, ó, vinde, almas aflitas, falar-nos, se alta lei não volo impede, quais pombas, que saudosas de asas fitas, ao doce ninho, em voo despedido, vão pelo ar, aos desejos seus adstritas tais saíram da turba, em que era dido, a nós as duas sombras se inclinando, tanto as moveu da voz o tom sentido, entre benigno, compassivo e brando. Que nos vem visitar por este ar perso, tendo nós dado sangue ao mundo infando se amigo Senhor fosse do universo, dá paz aos rogos nossos, gozarias, pois te enternece o nosso mal perverso, enquanto o vento é quedo, o que dirias havemos nós de ouvir atentamente, diremos quanto ouvir desejarias, onde, a paz desejando, o padre ingente com seus vassalos para o mar descende, a terra, em que hei nascido, está jacente, amor, que os corações súbito prende, este inflamou por minha formosura, que roubaram-me, o modo ainda me ofende. Amor, em paga exige igual ternura, tomou por ele em tal prazer meu peito, que, bem o vês, eterno me perdura, amor nos igualou da morte o efeito, a quem nula causou, Caína, esperas, após 3 vozes foi silêncio feito, daquelas almas as angústias feras em meditar amargo a fronte inclino até que o mestre exclamou, que consideras quando pude, falei, cruel destino. Que doce cogitar. Que meigo encanto, precederam do para o fim maligno. Aos dois voltei-me e disse-lhes, entanto, teus martírios, Francesca, me angustiam, movem-me o triste, compassivo pranto, quando os doces suspiros só se ouviam, como, em que amor mostrar-vos-á queridos desejos, que ainda se escondiam não há disse, tormento mais dorido que recordar o tempo venturoso na desgraça. Teu mestre tem sentido, mas porque de saber és desejoso, como nasceu a flor do nosso afeto, direi chorando lá nos lastimoso. Por passatempo eu lia em meu dileto de Lanceloto extremos namorados, éramos sós, de coração quieto, nossos olhos, por vezes encontrados, cessam de ler, ao gesto a cor mudara. Um ponto só deu causa aos nossos fados, ao lermos que nos lábios osculara o desejado riso, o heróico amante, este, que mais de mim se não separa, a boca me beijou todo tremante, de Galioto fez o autor e o escrito. Em ler não fomos nesse dia avante enquanto a história triste tinha dito.
tanto carpia o outro, que eu, absorto em piedade, senti letal conflito e tombei, como tomba corpo morto. Canto 6. No terceiro círculo estão os gulosos, cuja pena consiste em ficarem prostrados debaixo de uma forte chuva de granizo, água e neve, e ser dilacerados pelas unhas e dentes de Cérbero. Entre os condenados, Dante encontra-se Acco, Florentino que fala com Dante acerca das discórdias da pátria comum. Do sossobro tornando-a aflitamente, que da cópia infeliz e contristado havia tanto padecer pungente achei-me novamente circundado de outros míseros, de outras amarguras, que vi em toda parte, ao longe e ao lado, sou no terceiro círculo, onde escuras, eternas chuvas, gélidas caíam, pesadas, sempre as mesmas, sempre impuras, saraiva grossa, neve, água desciam desse ar pelas alturas tenebrosas. No chão caindo infeito o odor faziam, latia com 3 falses temerosas, Cérbero, o cão multiface e furente, contra as turbas submersas, criminosas, sanguíneos olhos tem, o ventre ingente, barba esquálida, as mãos de unhas armadas, rasga, esfola, atassalha triste gente. Uivam a chuva, quais lebreus, coitados. Mudam de lado sem cessar, buscando defensa e alívio, as almas condenadas. Cérbero, o grão réptil, nos divisando os dentes mostra, as bocas escancara, de saem os membros todos convulsando, meu guia, as mãos abrindo, se prepara, enche-as de terra, e as goelas devorantes lança da fera essa iguaria amara, qual mastim, que em latidos retumbantes brada de fome, e, apenas a sacia devorando, aquieta as iras de antes tal, aplacando a fúria, parecia ao demônio que as almas atordoa, surdez de ouvi-lo o mal lhes pouparia, ó solo, onde pisamos, se povoa das sombras, que essas chuvas derrubavam, forma e aparência tinham de pessoa. Sobre a terra estendidas, alastravam, mas uma surge, súbito sentada. Aos passos que adiante nos levavam, tu, disse, que és guiado pela estrada do inferno, vê se acaso me conheces, nasceste antes de eu ser nesta morada, tornei-lhe, a grande angústia em que padeces, tua afeição lembrar-me não consente, e nota face aos olhos me ofereces, quem és que em tal lugar tão duramente pelos pecados teus estás dando a pena? Se há maior, nenhuma é tão displicente em tua pátria, responde, que tão plena já é de inveja, que transborda saco, existência gozeila é da serena, vós, florentinos, me chamaste Acco, por ter da gula a intemperança amado, a chuva peno enrigelado e fraco, mas sou nesta miséria acompanhado, pois quantos aqui estão de igual castigo punidos foram por igual pecado, com dor sincera, lhe falei, te digo que esse tormento o peito me enternece. Saberás se os partidos a perigo Florença levarão, que já padece. Algum justo ali vive. A que motivo a cisânia se deve, que ali cresce, virão a sangue após ódio excessivo. E o partido selvagem triunfante ó outro lançará feroz e esquivo, 3 sóis passados, chegará o instante de ser pelos vencidos suplantado, que esforça alguém, que aos dois faz bom semblante, por algum tempo vencedor ousado a serviço calcará do outro partido que se aflige oprimido e envergonhado, justos a 2, ninguém lhes presta ouvido. 3 brandões, avareza, orgulho, inveja, incêndio tem nos peitos acendido assim a flébil narração boqueja. Eu lhe respondo, a informação completa, favor farás a quem te ouvir almeja, farinata e teguiaio, de alma reta, Jacopo rústico que se, mosca, arrigo, é os mais que da virtude o amor inquieta, onde estão? Dize franco se comigo. Saber qual seja anelo a sorte sua, estão no céu, ou no inferno tem castigo entre os que sofrem punição mais crua estão, por seus maus feitos, lá no fundo, se lá desses, verão a face tua. Quando tomares ao saudoso mundo, de mim aviva os meus o pensamento. Não mais, volto ao silêncio meu profundo. Os olhos que não tinham movimento, torcendo fita em mim, já curva a frente e cai entre os mais cegos num momento, disse, o vate, em sono permanente hão de aguardar a angélica chamada, quando os julgar severo onipotente, cadum, a triste sepultura achada, ressurgindo na carne e na figura, vós ouvirá para sempre reboada a passo lento assim pela mistura das sombras e da chuva caminhando, falávamos da vida, que é futura. Mestre, lhe disse então, irá medrando depois da gran sentença esse tormento. Iguale com terá. Será mais brando, do teu saber recorre ao documento, verás que ao ente quando mais se eleva do bem, da dor mais cresce o sentimento.
bem que esta raça condenada à treva jamais da perfeição se eleve à altura ressurgindo, há de ter pena mais ceva pelos tramos do círculo à cintura, de coisas praticando que não digo, até descer um degrau na estância escura, ali está Pluto, o nosso grande inimigo. Canto 7. Pluto, que está de guarda à entrada do quarto círculo, tenta amedrontar a Dante com palavras irosas. Mas Virgílio faz calar-se, e conduz o discípulo a ver a pena dos pródigos e dos avarentos, que são condenados a rolar com os peitos grandes pesos e trocarem-se injúrias. Os poetas discorrem sobre a fortuna e, depois, descem ao quinto círculo e vão margeando Estígios, onde estão mergulhados os irascíveis e os assidiosos. Pape Satã, Alepe, Pluto com rouca voz, ao ver-nos brada. Para que eu do conforto não discrepe Virgílio, em tudo sábio, da aterradamente, me diz, se desvanece o susto. Poder Pluto não tem, que tolhe a entrada, e, se volvendo ao vulto, dirá adusto, lhe grita, cala-te, ó lobo abominoso. Em te consome esse furor injusto, seu abismo dissemos tenebroso. A lei se cumpre do alto, onde, em castigo, suplantar a Miguel bando orgulhoso como o mastro, abatendo, traz consigo velas, que o vento de feição tendia, baqueou-se por terra monstro inimigo. E, pois que o quarto círculo se abria, mais penetramos pela estância horrenda, a que todo o seu mau mundo envia, a justiça de Deus. Que lei tremenda, dores, penas, quais vi, tanto amontoa. Porque da culpa nos obceca a venda como em Caribe a vaga que ressoa embate noutra, e quebram-se espumantes, assim turba com turba se abauroa, almas em cópia, nunca vista de antes, fardos de um lado e de outro, em grita ingente, rolavam com seus peitos ofegantes, batiam-se encontrando rijamente, gritavam depois, atrás voltando, porque tens porque empurras loucamente assim no tetracírculo volteando e um de toda a parte ao ponto oposto, por injúria o estribilho apregoando. No semicírculo novamente rosto faziam, até embate reiterarem. Eu, me sentindo a compaixão disposto, quem são? Que razão há para que estarem? Ao mestre disse à esquerda os colocados clérigos são para tonsura usarem, da mente sendo vesgos, transviados tornou, andaram na primeira vida, sempre os bens aplicando desregrados, quem seus clamores ouve não duvida, levantam grita aos termos dois chegados, onde opostos separa a culpa a vida, os que então de cabelos despojados clérigos, papas, cardeais hão sido, pela minha avareza subjugados, entre eles, respondi, mestre querido, muitos serão, por certo, que eu conheça, imundos desse mal aborrecido, te enganas, quando assim, diz, te pareça, da sua ignóbil vida a oscuridade vestígio não deixou, que ora aparece eles se hão de embater na eternidade, ressurgindo, uns terão as mãos fechadas, os outros de cabelos pouca idade. Por mal ter, viram cerradas do céu as portas, penam nesta lida, com mágoas, que não podem ser contadas, vês quanto é de vaidade iludida a ambição, em que os homens a porfiam. Da fortuna anelando os bens na vida, todo o ouro, que as entranhas conteriam da terra, não pudera dar repouso a um dos que em fadiga se cruciam. Quem é mestre, falei, o portentoso ser, que chamais fortuna, que a vontade bens distribui ao mundo cobiçoso responde o vate, ó cega humanidade, quanta ignorância a mente vos ofende. Do meu pensar direi em toda a verdade. Quem pelo seu saber tudo transcende, os céus criando, guias elegeu-lhes, e toda a parte esplende pela luz que igualmente concedeu-lhes. Assim fez aos mundanos esplendores, geral ministra e diretora deu-lhes que em tempos bens mudassem enganadores de nação a nação, de raça a raça contra esforços de humanos sabedores. A pujança de um povo é grande ou escassa segundo o seu querer, que, se escondendo qual serpem erva triunfante passa, contra ela saber vosso não valendo, no seu reino ela tem poder e mando, como os outros o seu, estão regendo, mudanças incessante efetuando, se apressa por fatal necessidade. E assim tantas no mundo vai formando, tal é fortuna, a quem por má vontade insultam que louvá-la deveria, censurando a condura e iniquidade, mas, feliz, não escuta a vozeria, e entre iguais criaturas primitivas, volvendo a esfera, em paz goza a alegria, dissamos oradores mais esquivas, estrelas baixam, que ao partir surgiram, demoras são defesas, são nocivas os nossos passos através seguiram do círculo até fonte, que, fervendo, as águas brota, que torrente abriram a cor mais negra do que persa tendo. Ao longo do seu curso nós baixamos, por caminho diverso nos movendo. Lagoa, dita Estígia, deparamos, junto à encosta maligna produzida pelo triste ribeiro, que notamos, eu,
que tinha a atenção toda embebida, vi sombras, nesse pântano, lodosas, desnudas, de face enfurecida, não só com as mãos batiam-se raivosas, peitos, cabeças, pés armas lhe sendo, com dentes laceravam-se espantosas, as almas, filho meu, que ora estás vendo? São dos que, disse o mestre, venceu ira. Como certo também fica sabendo que sob as águas multidão suspira, e em borbulhões as águas entumecem por toda essa extensão, que vista gira, nos doces ares, a que o sol aquece no seno imersos dizem, tristes fomos, dentro em nós fumo túrbido recresce, ora no lodo ainda mais tristes somos, com voz cortada assim gargarejavam, de palavras somente havendo assomos, os passos, em grande arco, nos levavam. Do pó sobre a borda seca, o bando, tendo a vista, que assim lodo tragavam mais junto de uma torre ao fim chegando. Canto 8 Flejas corre com a sua barca para os dois poetas serem conduzidos passando a lagoa, a cidade de Dite. No trajeto encontram a Filipe Argenti, Florentino, que discute com Dante. Chegando às portas de Dite, os demônios não o querem deixar entrar. Virgílio, porém, diz a Dante que não lhe falte a coragem, pois vencerão a prova e que não há de estar longe quem os socorra. Acrescentar eu devo, prosseguindo, que da torre ainda estávamos distantes, quando os olhos ao cimo dirigindo dois fanais brilhar vemos vacilantes, a que outro de tão longe respondia, que mal se avistam seus clarões tremantes, era eu de todo o saber ao mar dizia, os lumes dois por quê? Porque o terceiro, para acendê-los quem razão teria pela onda impura, me tornou, ligeiro quem se aguarda já vês, se não te empece. À vista do pó o nevoeiro, qual seta, que pelo ar veloz corresse da corda arremessada, discernimos tênue batel, que vir pra nós parece, a regê-lo uma raiz distinguimos, ao fim chegaste, espírito execrando. Em retumbante grita nós lhe ouvimos, Flejas, Flejas, estás em vão bradando disse-lhe o mestre, nos terás somente enquanto formos o pó passando como quem reconhece, e pesar sente, um grande engano, que se lhe há tecido, Flejas assim na sua ira ardente, tendo Virgílio a barca descendido, eu segui-o, somente aos meus pesados passos mostrou ter carga recebido, em sendo o mestre e eu no lenho entrados, ó lago foi cortando a antiga proa com sulcos mais que diantes profundados enquanto assim corremos, eis-me soa de luto lenta sombra a voz que exclama, quem és que em vida vens para a lagoa? Sim, venho, mas não fico nesta lama. E tu quem és que imundo te has tornado bem vês, um sol que lágrimas derrama. E eu então, fico em lodo mergulhado. Em dor, em pranto, espírito maldito. Sei quem és, se bem estás desfigurado, tendeu a barca às mãos aquele aflito, mas por Virgílio, que o repele presto com teus iguais vai, cão, te unir foi dito, abraçando-me então com ledo gesto me oscula e diz, abençoado seja, quem tão altivo te gerou e honesto essa alma, que de orgulho ainda esbraveja, avessa ao bem, de raiva possuída, deixou em si memória, que negreja, quantos reis, grandes na terrena vida, virão, quais cerdos, se atascar no lodo, fama de se deixando poluída mestre, grato me fora sobremodo vê-lo no seno mergulhar profundo, antes de eu ter daqui saído em todo, antes que a margem, respondeu jucundo a vistes, gozarás dessa alegria, verás penar o espírito iracundo, é logo ao pecador, como a porfia. Tanta aflição causou a imunda gente, que ainda louva Deus, que o permitia, gritavam todos, a Filipe Argenti e a Florentina à sombra, se volvendo contra si, se mordia insanamente. Lá o deixei, não mais nele entendendo. Súbito, ouvindo um lamentar amaro, os olhos fitos para além e atendo, é o bom mestre me disse, ó filho caro, está perto de ti, de Satã cidade, que é povo infindo para o bem avaro, lá do vale no fundo em quantidade mesquitas, respondi, rubras de cerno de flama, creio, pela intensidade. E o mestre a mim, as faz o fogo eterno vermelhas, que lá dentro está lavrando como tens visto neste baixo inferno, já nos profundos fossos penetrando de que o triste alcaçar é circundado, me estavam ferros muros semelhando, mas, após grande giro, hemos tocado na parte, onde o barqueiro com voz forte saí gritou a entrada à vez chegado, a porta vi daqueles gran corte que o céu choveu, bramiam de despeito, este quem é que, antecipando a morte, tem dos mortos no reino sido aceito meu sábio mestre então lhes fez aceno para, em secreto, expor-lhe seu conceito, contendo um pouco as sainhas o veneno disseram, vem tu só, vacilo imprudente, que neste reino entrou, de audácia pleno. Só deixe a empresa em que embarcou de mente, tente-o, se sabe, ficarás no entanto, pois é seu guia a região inocente imagina, ó leitor,
qual fosse o espanto meu escutando a horrífica ameaça, não deixar a mansão temido pranto, ó mestre meu, que tanta vez a graça fizeste de alentar meu peito aflito no perigo iminente e atroz desgraça, não me deixes, disse eu, neste conflito. E, se avante passar é defendido, ambos voltemos do lugar maldito que tão longe me havia conduzido. Não temas, diz, não pode ser vedado ó passo, que por Deus foi permitido, aqui me esperei o ânimo prostrado fortalece e alimenta de esperança, não hás de ser no inferno abandonado. O doce pai se afasta e a porta avança. Ficando assim na dúvida e incerteza, no pró, no contra a mente se abalança, não pude o que propôs ouvir, na empresa curta assídua detensa, de repente esquivam-se os preceitos com presteza, de roldão cerra a porta a amiga gente. Do mestre a face, que, ficando fora, a mim se restitui mui lentamente, de olhos baixos, faltava-lhe a de outrora a falteza, e dizia suspirando, quem me tolhe da dor a estância agora e logo a minha alteração notando não te aflijas, que os óbices te digo hei de vencer que a entrada estão vedando, não é nova esta audácia do inimigo, em mais patente porta ela já mostrado, que sem ferrolho está, viste-a comigo e a lúgubre inscrição lhe hás contemplado. Deixou atrás e desce a penedia, pelos círculos passando não guiado abrir quem pode esta cidade ímpia. Canto 9 Dante pergunta a Virgílio se havia já percorrido outra vez o inferno. Virgílio responde que já percorreu todo o inferno e narra como e quando. Na torre de Dite se apresentam, no entanto, as três fúrias e depois Medusa, que ameaçam a Dante. Virgílio, porém, o defende. Chega um anjo do céu que abre aos poetas as portas da cidade rebelde. Do medo à cor, que o gesto me alterara, ao ver tornar Virgílio em retirada, serenou a turbação, que o céu mudara, como escutando, espreita, que a cerrada névoa aos ares em torno enegrecia, é a vista, incerta, achava-se atalhada, mas é mister vencer nesta porfia, lhe ouvi, senão, socorro é prometido. Oh quanto a vinda sua é já tardia bem vi que das palavras o sentido, que a declarar apenas começava. Fora por outros logo confundido, porém maior receio me assaltava, na reticência auspício triste vendo, que na expressão talvez não se encerrava, a esta hórrida estância, descendendo do limbo, pode vir quem só padece, a esperança, inquiri, toda perdendo. O mestre respondeu, raro aparece ensejo, que um de nós a andar obriga pelo caminho, que aos abismos desce, ali, porém, já fui, quando inimigas conjurou-me ricto, que os espíritos constrangia a fazer-te os corpos liga, despouco eu me finara, por seus ritos ao círculo de Judas fui trazido para a sombra tirar de um dos preceitos, é o lugar mais fundo e denegrido, mais remoto do céu, que os orbes gira. Sei o caminho, esforça-te, ó querido, este pó, que o bruto cheiro expira, a cidade circunda do tormento, onde entrar não podemos já sem ira lembra o que mais disse, o pensamento da torre altiva ao cimo chamejante, que os olhos me prendia, estava atento. Lá o aspecto se erguia horripilante. De fúrias três, de sangue eram tingidas, feminis no meneio e no semblante, de hidras verdes mostravam-se cingidas, cerastes, serpes cada uma tinha por coma, em torno à fronte entretecidas, Virgílio, que conhece da rainha do eterno pranto essas ancilas cruas, Nazarines atenta, diz-me azinha. Megera à esquerda está das outras duas, chora à direita Aleto e fica ao meio Tisífone, é pôs termo às vozes suas, com as unhas cada qual rasgava o seio, com seus punhos batiam-se, em tal brado, que ao vate me acerquei, de pavor cheio, olhando-me dizia, transformado em pedra seja por Medusa, o assalto do ímpio Teseu não foi assaz vingado, volta a face, de luz o rosto falto conserva, que, se a górgona encarar-te, tu não mais tornarás da terra ao alto. Disse o mestre, e volveu-me à oposta parte, é as mãos juntando as minhas que não bastam, os olhos amparar-me quis dessa arte, ó vós cujas ideias não se afastam das leus da sã razão, vede os preceitos que destes versos sobre o véu se engastam. E sobre as águas túrbidas desfeitos tronçons de fracasso temeroso, tremendo, as margens sentem-lhe os efeitos, ó tufão assim freme impetuoso, que, de ardores contrários se excitando, sem pausa feira a selva, e furioso quebrando ramas, flores arrancando, entre nuvens de pó soberbo assalta feras, pastores e lanoso bando, os olhos descobriu-me e disse, exalta a vista agora até a espuma antiga, onde mais acre a serração ressalta quais rãs, divisando a cobra e miga, todas da água no seio desaparecem, é cada pau no lodo entre se abriga tais milhares de espíritos parecem, em derrota fugindo ante a figura que passa, na água os pés não se umedecem.
movendo à esquerda a mão, a névoa escura, que lhe era em torno ao vulto, dissipava, só este afã lhe altera a face pura, ser ele conheci que o céu mandava, a Virgílio voltei-me, e mudo e quieto ao aceno, que fez, eu me acurvava, quantos lumes reflete o iroso aspecto. A porta chega, ao toque de uma vara abre-se a entrada do alcançar infecto, ó turba viu, que o céu de se lançar ao limiar falou da atrocidade, donde vos vem da audácia a insânia rara porque recalcitrais a alta vontade, que sempre cumpre o seu excelso intento, é a dor já vos cresceu a intensidade cuidais por ao destino impedimento. Cérbero, o vosso, na memória tende, trilhados ainda estão-lhe o colo e o mento. Então pelo caminho imundo estende, sem os falar, os passos semelhante a quem outros cuidados a alma aprende daqueles, que há presentes, bem distante. Nós a cidade afoutos caminhamos, deu-nos esforço o seu falar pujante. Já, removido todo o pejo, entramos. Eu, que sentia de saber desejo quanto forte contém que franqueamos, como fui dentro, a tudo pronto, vejo campanha em toda a parte ilimitada, mas não espaço as punições sobejo, como em Arle, onde o Rhône faz parada ou junto a Pola, de Quernaro perto, de que a Itália a fronteira está banhada está de sepulcros desigual e incerto ó solo, outros assim a estância feia, mas de modo mais agro, tem coberto, entre eles chama a horrífica serpe e os abrasa ainda mais que frago ardente que arte para molgar o ferro a teia, alçada a tampa, é cada qual patente. Dali surgia um lamentar profundo, de miséria gemido permanente, ó mestre meu, quais foram lá no mundo eu disse, aqueles, que no duro encerro denunciam tormento sem segundo aqui estão os hereges por seu erro, com seus sequazes dos diversos cultos, são mais do que tu crês em cada enterro. Iguais com seus iguais estão sepultos, uns túmulos mais que outros são candentes, a destra então voltou, com tristes vultos passamos entre o muro e os padecentes. Canto X caminhando os poetas entre as arcadas, onde estão penando as almas dos heresiarcas, Dante manifesta a Virgílio o desejo de ver a gente nela sepultada de falar a alguém. Nisto ouve uma voz chamá-lo. É Farinata Degli Alberti enquanto o poeta conversa com ele, é interrompido por Cavalcanti, que lhe indaga por seu filho Guido. Continua Dante o começado discurso com Farinata, que lhe prediz obscuramente o exílio. Entra Virgílio por vereda estreita, que entre o muro e os martírios vai seguindo, após os seus meu passo se endireita, virtude suma. Otto, que, dirigindo-me estás, ao teu sabor na estância triste, me instrui, ao meu desejo deferindo, a gente ver se pode que ora existe naquelas sepulturas descobertas, a que nem guarda, nem defesa assiste, serão, me respondeu, todas cobertas. No dia, em que, de Josafá tornando, os corpos tragam, de que estão desertas. Epicuro aqui diz com todo o bando dos discípulos seus, que professaram que a alma fenece, a vida em se acabando, o que as tuas palavras declararam satisfeito há de ser, como o que vejo dos votos que em teu peito se ocultaram não te expus, meu bom mestre, quanto almejo, porque de breve ser tenho cuidado, é a mais longo dizer não deste ensejo, ó toscano, que, vivo és penetrado do fogo na cidade és tão modesto, detente um pouco, se te for d'agrado, por teu falar me está bem manifesto que nessa nobre pátria tens nascido, aqui fora eu talvez assaz molesto ouço este som, de súbito saído de um dos jazigos, tanto me torvara, que ao mestre me achegava espavorido, que temes tu Virgílio diz, repara. É Farinata em seu sepulcro alçado, do busto em toda a altura, se depara, na sombra os olhos tinha eu já fitado, altiva levantava a fronte e o peito, como em desprezo do infernal estado. Por entre as tumbas me levou direito. Ao vulto o mestre com seu braço presto, dizendo-me, sê claro em teu conceito junto ao sepulcro apenas fui, com gesto severo um pouco olhou-me e desdenhoso teus maiores falou, faz manifesto, eu, já de obedecer-lhe desejoso, quanto sabia expus-lhe francamente. O sobrolho arqueava um tanto iroso e tornou, guerra crua fez tua gente a mim, aos meus avós, ao partido, mas 2 vezes baniu-os justamente, mas todos os que expulsos tinham sido Seão, de uma e de outra vez repatriado, não tem essa arte os vossos aprendido, surgindo então de Farinata ao lado somente o rosto um vulto nos mostrava, sobre os joelhos, cheio, levantado, com ansias os olhos me cercava a ver se alguém viera ali comigo. Mas, perdida a esperança, que o animava pranteando inquiriu, se é o reino inimigo por prêmio baixas do teu alto engenho, onde é meu filho? Pois não venho contigo por moto próprio aqui, vou ver, não venho, perto me aguarda quem em meus passos guia, vosso Guido talvez teve o em desdenho. Apenas suas vozes, que lhe ouvia,
denunciado haviam-me o seu nome, pude assim responder quanto cumpria. Súbito ergueu-se o espírito e gritou-me: teve disseste, não mais vive agora? O corpo seu a terra já consome. Como eu tivesse em responder demora a pergunta, de costas recaía, novamente não mostrou-se fora, mas esse outro magnânimo, que havia de antes falado não mudou de aspecto, no colo e busto imóvel persistia. Se aquela arte não der o meu proveito, prosseguiu, me produz esta certeza maior tormento no adorente leito, porém vezes 50 a face acesa não mostrará do inferno a soberana sem que tu saibas quanto essa arte pesa, assim possas voltar à vida humana. Contra os meus, diz, porque tanta maldade em cada lei, que desse povo emana. Eu respondi, ó estrago, a mortandade, que do as águas de rubor tingir a cura nossa move a austeridade. Inclinando a cabeça então, suspira e diz, não fui lá só naquele dia. Nem sem motivo aos outros eu seguira, porém achei-me só, quando exigia de Florença a ruína o geral brado, a peito descoberto eu defendia seja o descanso a vossa prolidado, mas, vos suplico, de penoso eleio fique o juízo meu descativado, se bem percebo, do futuro ao seio subindo e ao tempo o curso antecipando, do presente ignorais todo o rodeios que tem vista mano semelhando tornou-me, as coisas mais distantes vemos, de Deus última luz em nós raiando. Quando estão perto ou no presente as temos se apaga a lucidez, e a mente aprende por outrem só que de vós sabemos, ciência nossa do porvir depende, em sendo a porta do porvir cerrada, essa luz morre em nós, não mais se acende. Então minha alma, de remorso entrada, dize, replico à sombra, a quem falava, que o filho ainda entre os vivos tem morada se presto lhe não disse o que exorava, da dúvida, que, há pouco, eis-me explicado pela influência dominado eu estava se bem fosse do mestre apelidado. Rogando a sombra a me dizer prossigo as almas, de quem estava acompanhando, respondeu, muitos mil jazem comigo aqui dentro, o segundo Frederico, com ele o cardeal, de outros não digo, dos olhos se apartou. A cismar fico, voltando ao sábio mestre, na ameaça desse, que ouvira, vaticínio único, ele caminha, e, enquanto avante passa, me diz, porque és turvado eu tudo conto expondo o que me inquieta e me embaraça, do que ouviste a memória cada ponto conserva o sábio ordena, e, logo, alçando ao dedo, segue, agora escuta pronto. Ante o doce raiar daquela estando, que tudo aos belos olhos tem presente, serão da vida os transes revelando moveu-se logo à esquerda diligente, deixando o muro, ao centro caminhava por senda, que descia ao vale horrente que de ondos vapores exalava. Canto 11. Os poetas chegam à beira do sétimo círculo. Sufocados pelo mau cheiro que se levanta daquele báratro, param atrás do sepulcro do Papa Anastácio. Virgílio explica a Dante a configuração dos círculos infernais. O primeiro, que é o sétimo, é o círculo dos violentos. Como a violência pode dar-se contra o próximo, contra si próprio e contra Deus, o círculo é dividido em 3 compartimentos, cada um dos quais contém uma espécie de violentos. O segundo círculo, que é o oitavo, é o dos fraudulentos e se compõe de 10 círculos concêntricos. O terceiro, que é o nono, se divide em 4 compartimentos concêntricos. Fala-lhe também acerca dos incontinentes e dos usurários. Movem-se depois para o lugar de onde se desce para o precipício. À borda de alta riba assim chegamos, que em círculo e rotas penhas conformavam, de lá mais cruz tormentos divisamos, do fundo abismo exalações brotavam, tão ícaras, que a fugir nos obrigaram para trás das muralhas elevadas. De um sepulcro, em que os olhos decifraram, sou do Papa Anastácio a sepultura, que de fotinos erros transviaram lentamente dissamos desta altura, assim, o olfato ao mau odor afeito, não íamos de sentir-lhe a ação impura. A Virgílio tornei, proceda a jeito, ó mestre, porque o tempo consumido na demora, não corra sem proveito já estava o meio, ó filho, apercebido. Nestas penhas 3 círculos a menores, por degraus, como os outros, que has descido, plenos estão de malditos pecadores. Porque, em vendo, os conheces logo, atende, direi seus crimes e da pena as dores, todo mal, que no céu cólera acende, injustiça há por fim, que o dano alheio, usando fraude ou violência, tende, próprio do homem por ser da fraude o meio mais descontenta a Deus, mores tormentos em lugar sofre de aflições mais cheio. Dos círculos o primeiro é dos violentos, mas, força a 3 pessoas se fazendo, foi construído em 3 repartimentos, a Deus, a si, ao próximo ofendendo, nas pessoas, nos bens a força fere. Como has de convencer-te, me entendendo, morte ou dor força ao próximo confere. Com ruína, com fogo os bens lhe invade.
quando pela extorsão não se apodere, homicidas, os que usam feridade, ladrões, devastadores, torturados estão no primeiro, em turmas, sem piedade, homens há contra si cruéis, irados ou contra os próprios bens, pois no segundo recinto jazem sempre amargurados. Quem se privara do terreno mundo, os que seus cabedais malbarataram, quem chora onde pudera estar jucundo, contra Deus violências homens preparam, se o negam, se o blasfemam, desdenhando natura e os dons, que nela se deparam, no recinto menor sinal nefando caos marca igualmente com Sodoma, é os que pecaram contra Deus falando. A fraude em que o remorso tanto assoma, ou trai a confiança ou premedita danos a quem desprevenido toma, a fraude desta espécie se exercita contra os laços de amor, que faz natura, portanto no segundo círculo habita a adulação com simonia impura. Hipócritas, falsários, feiticeiros, rufiães e outros dessa laia escura, transtorna a outra afetos verdadeiros, que inspira a natureza e os que origina a mútua fé nos ânimos inteiros, e, pois, no círculo extremo, que domina da terra o centro e onde dite pesa, eterna pena aos tredos se destina, tem, mestre, eu disse, o cunho da clareza ó que expões, distinguindo exatamente a hiena do inferno e a gente presa, diz-me, os que jazem na lagoa ingente, os que flagela o vento ou chuva imiga, os que se encontram em frêmito insolente. Porque Deus lá indítios não castiga, se a ira Deus seus feitos acenderam. Se não, porque a aflição tantos fustiga. Deliras. Da tua mente se varreram princípios sãos, tornou, a que és afeito? A que rumo as ideias se volveram ouvidas, porventura, esse preceito, de que ouviste na ética a ciência, das três disposições, que em mau conceito estão do céu, malícia, incontinência ao furor bestial. Como a segunda importa a Deus menor irreverência. Se atentas em verdade tão profunda, se lembras quais são esses que padecem acima da mansão, que o fogo inunda, verás então ser justo não sofressem daqueles maus a par, menos pesada punição culpa suas merecessem sol, que me aclara a vista perturbada, as lições tuas dou tamanho apreço, que o duvidar, como o saber, me agrada, tornando ao que disseste, expliques peço, por que motivo, mestre, usura ofende a divina bondade em tanto excesso filosofia, disse. Quem a atende tem demonstrado, quase em toda parte, que a natureza a sua origem prende. Do divino intelecto e da sua arte. Da física em princípio has conhecido o preceito, que em mister recomendar-te que é da vossa arte ir sempre que há podido após natura mestra obediente, neta de Deus chamá-la é permitido, da natureza e da arte, se somente o Gênese em começo lembra, colheu seu sustento e haverá humana gente, usura bem diversa estrada escolhe natura e aluna sua menospreza. Esperança e cuidado e mal recolhe, mas andemos, prossiga a nossa empresa. Vão no horizonte os peixes assomando, voltando sobre o coro oculto pesa é, além, a rocha está passagem dando. Canto 12 Ó Minotauro está de guarda o sétimo círculo. Vencida a ira dele, chegam os poetas ao vale, em cujo primeiro compartimento vem um rio de sangue fervendo, no qual são punidos os que praticaram violências contra a vida ou as coisas do próximo. Uma esquadra de centauros anda em volta do pau vigiando os condenados, frechando-os se tentam sair do rio de sangue. Alguns desses centauros pretendem deter os poetas, porém Virgílio os domina, conseguindo que um deles os escolte e transporte na garupa Dante. Na passagem o centauro, que é nisso, fala a respeito dos danados que sofrem a pena no rio de sangue. Da descida era o passo tão fragoso e tal por quem lá estava à guarda e atento, que se fazia à vista pavoroso, como a ruína, que da quem de Trento, o Adige feriu, por terremoto ou por faltar de chofre o fundamento do visoval do monte, que foi roto, tão derrocada vez-se a penedia. Que a de ser o caminho é quase imoto, a ribanceira assim nos parecia. E a borda do Pênedo fracassado de Creta monstro infame se estendia da falsa vaca torpemente nado. Apenas viu-nos, se mordeu fremente, como quem pela raiva é devorado. Cuidas, bradou-lhe o sábio incontinente ser de Atenas o príncipe, o que a morte lá sobre a terra te arrojou valente, arreda, bruto. Que este é de outra sorte, da tua irmã não recebera ensino, de vós outros vem ver a pena forte qual touro desprendido, quando te no mortal golpe lhe rouba, que não pode correr, mas salta a vacilar morfino assim o Minotauro. O mestre acode dizendo-me, demanda presto a entrada e desce, enquanto em vascas se sacode a quebrada de Síamos formada de pedras soltas, cada qual, movida, cedia, em sendo por meus pés calcada, eu cismava. Ele disse, tens sorvida a mente na ruína, que do horrendo monstro a ira defende já vencida.
deves saber que, de outra vez descendo até o extremo lá do baixo inferno, esta rocha não vi, como a estás vendo, mas, pouco antes de vir-se bem discerno, aquele que há tomado a grande presa, a de ti, lá no círculo superno deste val tremeu tanto a profundeza, que senti-se pensei todo o universo a amor, com que alguém diz ter certeza de que ao caos muita vez será converso. Foi aqui, noutras partes, nesse instante, roto o velho penhasco em treva imerso. Mas olha vale, o rio é não distante de sangue, onde verás fervendo aquele, que violência exerceu no semelhante, ó ira louca, o ambição, que impele na curta vida a nossa, ao inferno arrasta é para sempre nos submerge neles uma cava divisema e vasta, que abrangia, arqueada, o plano inteiro, como dissera quem do mal me afasta, no espaço, a que o penhasco é sobranceiro, centauros correm, setas agitando, como sonham no viver primeiro. Descer nos vendo, para o ardido bando. 3 de entre eles então nos demandaram, os arcos e arremessos preparando, os brados de um de longe nos soaram, vós, que disseis, dizei a pena vossa, de lá falai, ou tiro se disparam. Virgílio respondeu, resposta nossa terá que onde perto, sem demora. Sempre te dei na pressa que te apossa, tocou-me e disse, quem nos fala agora é nisso, o que morreu por Dejanira, mas se vingou de quem fatal lhe fora, esse do meio, que o seu peito mira, ai ó de Aquiles, é Quirón famoso, esse outro é Folo, sempre aceso em ira. Aos 1000 em volta o rio sanguinoso as almas seteavam, que excediam, mais do que é idado, o líquido horroroso, aqueles monstros que a se moviam, chegamo-nos. Quirón com seta ajeita os cabelos, que os lábios lhe encobriam, quando desta arte a larga boca afeita, disse a companhia, haveis já reparado que move aquele tudo, em que os pés deita? Nunca assim pés de morto hão caminhado, o guia meu, que junto já lhe estava do peito, onde era um ser noutro ilhado, vivo está, vem comigo, lhe tornava a visitar o val maldito, escuro para cumprir dever, que lhe ordenava. Deixando de cantar hosana por alguém me é cometido o cargo novo. Não é ladrão, nem eu espírito impuro em nome do poder, por quem eu movo os passos meus então medonha estrada, envia algum, que escolhas no teu povo, por nos mostrar a parte acomodada ao val, e no seu dorso haver transporte quem não é sombra ao voo aparelhada. Que não volveu-se a destra e a nisso forte torna atrás, disse, e serve-lhes de guia, que outro bando o caminho lhes não corte. Já partimos na fida companhia, as ondas costeando rubras, quentes, donde agudo estridor ao ar subia. Até os cílios no sangue e os padecentes eu vi. Disse o centauro, são tiranos truculentos e em roubo preeminentes. Chora-se aqui por feitos desumanos. Alexandre aqui está, Dionísio antigo que gemer fez Sicília há tantos anos, de negra coma, aqui sofre o castigo azelino, e o que está, louro, ao seu lado o bizil deste, ao qual, verdade eu digo roubar a vida ao pérfido enteado. E o vate, a quem voltei-me, assim dizia, ó segundo lugar me é reservado pouco além parou nisso, olhar queria uma turba, que, estando submergida, toda a cabeça para fora erguia disse, indicando uma alma retraída, perante Deus um coração ferira, que ainda Londres venera estremecida a cabeça vi de outros, que subira do rio a superfície e o inteiro busto, suas feições no mundo eu distinguira ia baixando sangue até que a custo os pés cobria a quem passar quisesse, ó fosso ali vencemos já sem custo. Se desta parte o borbulhão parece do rio escassear, eu te asseguro disse nisso, que mais engrossa e desce na parte oposta até juntar-se ao escuro pego em que, como has visto, a tirania as penas dá no seu tormento duro, a divina justiça lá crucia esse Átila, que açoite foi da terra, Pirro e Sexto, e redobrar-se a agonia dos dois Renatos, que tamanha guerra fizeram nas estradas, salteando, o Pásio de Corneto, é a Fala Serra. Voltou depois do rio Val passando. Canto 13. Os dois poetas entram no segundo compartimento, onde são punidos os violentos contra si mesmos e os dilapidadores dos próprios bens. Os primeiros são transformados em árvores, cujas negras folhas as árpias dilaceram, os outros são perseguidos por cães famintos que os despedaçam. Dante encontra Pedro Desvignes, de quem ouve os motivos pelos quais se suicidou e as leis divinas em relação aos suicidas. Vê depois o Sinicilano Eopa do ano de Encobe de Sant'Andrea. Ouve, enfim, de um suicida Florentino, qual é a causa dos males da sua pátria. Não estava ainda nisso do outro lado, quando nós por um bosque penetramos, dos vestígios de passos não marcado, não fronde verde, mas escura, ramos não lisos, mas travados e nodosos, não pomos, puas com veneno achamos, por silvados mais densos, mais umbrosos, do Cecina corneto, a besta brava.
não foge, agros deixando deleitosos. Das harpas o bando aqui pousava, que expeliram de estrofa de os troianos, vaticinando o mal, que os aguardava. Asas têm largas, colo e rosto humanos, garras nos pés, plumoso e ventre enorme, soam nas selvas uivos seus insanos. E disse o mestre, convém já te informe que o recinto segundo vais entrando, onde verás espetáculo disforme, até que ao areal chegues infando. Atenta! E darás fé à narrativa, que fiz, ainda lá no mundo estando em toda a parte ouvi grita aflitiva, como não via quem assim gemesse, parei e a turbação se fez mais viva. Creio que o mestre cria então que eu cresce que esses lamentos enviava aos ares uma turba, que aos olhos se escondesse pois disse-me, de um tronco se quebrares um só raminho, ficarás ciente desse erro em que se enleiam teus pensares, ó braço estenda então e prontamente vergonte quebrou. O tronco, assim ferido por que razão me arrancas desfremente? De sangue negro o ramo já tingido, porque me rompes prosseguiu gemendo assomos de piedade nunca has tido, fui homem, hoje o lenho, que estás vendo. Mais compassiva a tua mão seria se a alma aqui fosse de um dragão tremendo como a acha verde, quando se incendia num extremo se estorce, no outro estala, chiando e a umidade fora envia daquela arvor assim brotava a fala, é o sangue, a minha mão já desprendera ao ramo, e, entanto, o horror no peito cala. Se de antes ele acreditar pudera lhe torna sábio mestre, alma agravada, o que eu nos versos meus lhe descrevera por te ferir sua mão não fora alçada. Não crera eu mesmo, e tanto que o induzir ao feito, que me pesa e desagrada, diz-lhe quem foste e as dúvidas lhe tira. O mal te compensando, a fama tua de avivar no mundo, a que retira o tronco, alívio tanto a dor, que a tua, causais, que de bom grado eu já explico, ao triste dai que a mágoa exprima sua. Fui quem do coração de Frederico as chaves tive e usei com tanto jeito, fechando e desfechando que era rico. Da fé com que a mim só rendeu seu peito no glorioso cargo fui constante, força, alento exauri por seu proveito, a torpe meretriz, que, a todo instante ao rege passo olhos venais volvendo, morte comum, das cortes mal flagrante contra mim ódio em todos acendendo, por eles acendeu iras de Augusto, que honras ledas tornou-me em luto horrendo, ressentindo-me então do mundo injusto, por fugir seus desdéns, buscando a morte, comigo iníquo fui eu, que era justo. Pelo tronco em que peno desta sorte, que jamais infiel hei sido, juro, ao rei meu, que houve a glória por seu norte, de vós o que voltar à luz adjuro que a memória me salve ao nome honrado, que vulnerou da inveja o golpe duro. O vate ainda esperou, pois se acalado disse-me, fala, se tu mais desejas pede-lhe, do tempo és apressado tornei, tu mesmo inquires quanto vejas mais convir-me, que eu sinto-me inibido por mágoas, que em minha alma são sobejas, ele então, se o desejo teu cumprido for por este homem, nobremente usando, te apraza, encarcerada a alma, ao pedido, nosso atender, e como nos mostrando se liga ao tronco o espírito e se é factível soltar-se um dia, o vínculo quebrando soprou de rijo lenho, e perceptível aquele som desta arte nos dizia, resposta breve dou quanto é possível, quando os laços do corpo uma alma em pé destrói por si, do seu furor no enleio ao círculo 7 minos logo envia, na selva tomba e aonde acaso veio, é como o seu destino lhe consente, aí, qual grão germina de centeio vai crescendo até ser árvore ingente, as árpias, que a fronde lhe devoram, causam-lhe dor, que rompe em voz plangente. Em-nos de ir onde os corpos nossos moram, como as outras, mas sem que os revistamos, mor pena os que em perdê-los prestes foram, arrastados serão por nós, aos ramos pendentes ficarão nesta floresta nos troncos, em que, assim, vedes, penamos ouvíamos ainda a sombra mesta, de mais dizer cuidando houvesse o intento. E sentimos rumor, que nos molesta. Assim Monteiro, a caça pouco atento, do javardo e dos cães ouve o estrupido é das ramadas o estalar violento, súbito vejo à esquerda, espavorido, fugindo espíritos dois nus, lacerados, ramos rompendo ao bosque denegrido, ó morte um clama, acode aos desgraçados. O segundo, que tardo se julgava, ninguém, ó Alano, os pés tanto apressados, de topo nas refregas te observava porém, de todo já perdido o alento, numa sarça acolheu-se que ali estava, corria, enchendo a selva, em segmento de famintas cadelas negro bando, quais alões da cadeia ao todo isento a sombra homiziada se enviando, a fez pedaços a matilha brava, logo após levou-os ululando, então meu guia pela mão me trava, conduz-me a sarça, que se em vão carpia pelas roturas, que o seu sangue lava, ó Jacó Santo André triste dizia podia eu ser-te acaso amparo certo? Em mim por crimes teus que culpa havia disse-lhe o mestre, quando foi mais perto, quem és tu,
que o teu sangue e mágoas exalas por golpes tantos, de que estás coberto. Tornou-lhe, o alma que dessa arte falas é tu que o dano vês, que me separa, da fronde minha, agora amontoá-las dignai-vos junto à rama, que as brotara. Na cidade nasci que por Batista deixou prisco patrão, que da arte amara sempre pelos efeitos a contrista. E se do Arno na ponte não restasse um vestígio, que traz seu culto à vista. Talvez ela a existência não tornasse, é quem das cinzas, que Átila ha deixado, levantou os esforços no lograsse, na minha própria casa e me enforcado. Canto 14. O terceiro compartimento no qual agora chegam os poetas a um campo de areia ardente, devastado por grandes chamas de fogo. Aí estão os violentos contra Deus, contra a natureza e contra a arte. Entre os primeiros está Capânio, que desafia a Deus. Seguindo, Dante e Virgílio chegam a um regato sanguíneo. Deste e dos outros rios do inferno Virgílio narra a origem misteriosa. De amor do pátrio ninho comovido, essas dispersas folhas reunindo, a sarças dei, que tinha a voz perdido, ao limite, dali, fomos seguindo, em que parte o recinto co-terceiro, onde a justiça horrível está punindo, para expressar-lhe um aspecto verdadeiro, eu digo que a chaneca então chegamos, de plantas nu em seu espaço inteiro, da dor a selva cerca dos seus ramos. Como o fosso a torneia sanguinoso, ali, rente com a borda, os pés firmamos. O plano era tão árido e arenoso, como que de Catão os pés outrora na jornada calcaram fadigoso, ó vingança de Deus, quem não te adora nos tremendos efeitos meditando, que eu próprio olhei, que a minha voz memora. De almas nuas eu via enfim do bando, por modos diferentes torturadas, miseráveis, mesquinhas pranteando, jaziam sobre o dorso umas deitadas, outras, dobrando os membros, se assentavam, muitas andavam sempre aceleradas, maior a turba destas se mostrava, menor a que, prostrada no tormento. Maior dor nos lamentos denotava, largas flamas com tardo movimento choviam do areal em todo o espaço, qual neve em serra, quando é mudo o vento, nange sobre o exército, já laço, fogos cair viu Alexandre outrora, no chão ardendo livres de embaraço, que aos pés no solo os calquem sem demora suas falanges avisado ordena, matá-los um por um fácil-lhes fora. Assim baixava, para agravo a pena, lume eterno que a areia se prendia, como a isca a fagulha mais pequena, cada qual sem repouso se estorcia, a um lado e a outro os braços revolvendo a cada chama, que do ar chovia, mestre, falei, que vais tudo vencendo, somente exceto a legião furente, que em dite a entrada estava nos tolhendo. Diz quem seja a grã sombra, que não sente, ao parecer, o incêndio, e não domado pela chuva, já rápido, insolente reconhecendo o próprio condenado que da minha pergunta fora objeto, morto sou qual fui vivo clama irado, que Jove canse o armeiro seu dileto, de quem tomou fremente o agudo raio para em mim saciar rancor abjeto que os seus cíclopes sintam o já de esmaio de monge belo na oficina negra, aos gritos, bom vulcano, acode o caio como fez na peleja lá de Flegra, que me fulmine de ódio e saia cheio, no gozo da vingança em vão se alegra, Virgílio então, com voz, como não creio lhe ter ouvido, sonorosa e forte, bradou-lhe, Capaneu, pois no teu seio não mitiga a sober da própria morte, sofre mor pena, igual não há castigo ao que a raiva te inflige desta sorte para mim se voltou, com gesto amigo falou, dos reis que Tebas sitiaram foi um, de Deus se declarar inimigo, os crimes seus no inferno se agravaram, já disse-lhe, as blasfêmias, os furores digno prêmio em seu peito lhe deparam. Vem agora após mim, pelos fervores não caminhes da areia incandescente, da selva ao longo evitas-lhe os ardores fomos andando, cada qual silente, até onde jorrar do bosque eu via rubro arroio, que lembra ainda tremente, do buricame qual que saía, das pecadoras em serviço usado, tal pela adusta areia este corria. As margens e orlas são de cada lado feitas de pedra e assim também seu leito, caminho ali notei ao passo azado. De quanto aqui te conhecerei feito, depois que atrás deixamos essa porta, a cujo ingresso todos têm direito, não se ha mostrado à tua vista absorta maravilha que iguala desta veia. Em que a flama adorante fica morta ó mestre diz e assim desejo a teia de rogar-lhe me preste esse alimento, que excitado, o apetite haver anseia, do mar em meio jaz, ouvi-lhe atento destruído país, Creta afamada. Com seu rei foi do mal o mundo isento, alça-se ali montanha outrora ornada de fontes e verdor, chama-se Aida, arma está, como coisa desprezada. Foi ao filho pra berço preferida de reia, que abafava o seu vagido fazer mandando grita desmedida, nas entranhas do monte um velho erguido está, voltando a Damieta às costas, como a espelho, olha a Roma embevecido.
de ouro e feices e fronte são compostas, de pura prata são braços e peito, Enéas do busto as partes bem dispostas. De ferro estreme tudo o mais foi feito, ao pé direito exceto, que é de argila, mas o corpo sustém, sendo imperfeito, salvo do ouro, do mais sempre destila de lágrimas por fenda crebro fio, que fura a gruta e rápido desfila, aos negros vales vem correndo em rio, forma astige, Aqueronte e Flegetonte. Desce depois neste canal esguio, até do inferno fundo, aonde é fonte do cocito. O que o rio acaso seja veraz, mister não é que ora te conte, se desde o nosso mundo ele serpeja, dize, ó mestre, a razão porque a torrente só neste abismo lôbrego se veja, é circular este lugar horrente, é posto haja vencido extenso e trato, descendo tu à esquerda, inteiramente. Não has feito ainda o círculo o giro exato. Não revele o teu rosto maravilha. Novas coisas em vendo e estranho fato. Ainda eu perguntei, por onde trilha Flegetonte e Uletes? De um te calas, é do outro a veia e dessa origem filha. Tornou, muito me agrada quanto falas, da água rubra o fervor, porém, se houver uma dessas questões, que me assinalas, do inferno fora o leites ver espera, na linfa suas almas vão lavar-se depois que a penitência o perdão gera disse depois, é tempo de deixar-se a selva, os passos meus sempre acompanha, pela margem caminho a para andar-se, do fogo ali se extingue toda a sanha. Ponto. Canto 15 Prosseguindo os poetas, encontram um grupo de violentos contra a natureza. Entre estes está Brunetto Latini, que reconhece o discípulo e lhe pede para aproximar-se dele, a fim de conversarem. Falam de Florença e das desventuras reservadas de Dante. Brunetto dá ao poeta ligeiras notícias a respeito das almas que estão danadas com ele e foge para reunir-se a elas. Por uma dessas margens empedradas em mus, vapor do rio resguardava das chamas o alvio e as bordas elevadas, como do mar temendo a força brava de Bruja Cade Sande, flamengos fazem os diques, com que o mal se desagrava ou como o dano atalha, que lhe trazem do Brenta as invasões de Pado a gente, se em Querentana os gelos se desfazem assim as bordas desse rio horrente. Posto a altura e grossura lhes não desse iguais, quem quer que fosse artista ingente. A selva já distante de nós era tanto, que eu divisá-la não podia, quando os olhos por vê-la atrás volvera eis encontramos multidão sombria, que a margem costeava, nos olhando, como sói caminhante, ao fim do dia. Que vai, por lua nova, outro encarando, para nos ver os cílios contraindo, qual agulha o artesano aparelhando, assim, de mira turba nós servindo. Conhecido fui de um que me travava da roupa ó maravilha repetindo, quando o seu braço para mim se alçava, atentei-lhe no rosto requeimado, posto que demudado, não vedava que de mim fosse nas feições lembrado. A sua face inclinando a mão, lhe digo, Messar Brunetto. Vós aqui turvado, filho meu complacente se comigo. Vir Brunetto Latini ora consente, deixando a turba, um pouco assim contigo tornei, muito vos rogo, e que me assente convosco se quereis, trazendo ao guia dos passos meus, assentirei contente, se um momento um de nós, me respondia aqui parasse, imóvel anos cento, pelo fogo ferido jazeria, caminha, que eu tirei no segmento. Depois hei de juntar-me à companhia dos que pranteiam no eternal tormento eu da estrada a descer não me atrevia por ir com ele, mas a fronte inclino reverente, e, falando prosseguia. Que fortuna, me disse, ou que destino antes da morte aqui te há conduzido? De quem recebes na jornada ensino, antes de haver da idade o tempo enchido sobre a terra na vida sossegada, num vale, respondi, fiquei perdido, ontem costas lhe dei por madrugada, ele acudiu-me, quando atrás voltava, me conduz assim por esta estrada se bem vaticinei, quando gozava, da vida bela, glorioso porto te há de o teu astro conduzir, tornava, se antes do tempo eu não estivesse morto. Vendo que tanto o céu te era benigno, te dera nos trabalhos o conforto. Mas esse ingrato povo é tão maligno, que outrora difícil lhe viera. E tem de penha o coração ferino em ti, por seres bom, mal considera. É justo, que entre acerbos sovereiros crescer doce figueira não se espera, velha fama os diz cegos, sempre os eiros na soberba, na inveja, na avareza. Deles te esquiva, em vício são vezeiros, te guarda a sorte de honras tal grandeza, que hás de ser dos partidos cobiçado, mas das garras lhes fica longe a presa. Se vence própria o fisolano gado os instintos brutais, não toque a planta, que indaja em tal nateiro germinado, e em que a semente ressuscite santa dos romanos, que ali restaram, quando teceu-se o ninho de malícia tanta se o céu,
tornei, meus votos escutando, deferisse, da vida o lume agora ainda aos olhos vos raiar abrando que a doce imagem vossa ainda memora saudosamente o paternal desvelo com que me eis ensinado de hora em hora como o homem faz-se eternamente belo. Enquanto eu vivo for, agradecido ao mundo bem patente hei de fazê-lo, ó vaticínio vosso, reunido. A outro, há de explicar-me sábia dama, quando a sua presença houver subido, é como a consciência me não clama, sabei que, quando a sorte avessa esteja, a todo o mal sou prestes, que ela trama, o que ouvi não cuideis novo me seja, volva-se a roda como a sorte a lança, lavre a terra o vilão como deseja então meu douto mestre, que se avança, girando a destra e me encarando, disse, bem compreende quem tem boa lembrança não me vedou, porém, que eu prosseguisse na prática, e a Bruneto os mais famosos pedi que dos seus sócios referisse. Alguns convém saber, mais numerosos em silêncio deixar louvável sendo, mingua o tempo aos discursos copiosos, sabe, em suma, que clérigos havendo todos sido iletrados muito famosos, se mancharam num só pecado horrendo. Vão na turba daqueles desditosos a Cura e Prisciano, alguns protervos sever quiseres, por tal lepra ascosos, olha que, como quis servo dos servos, pra Bacchiglione foi doar no mudado ali e deixou seus deformados nervos. Não mais dizer, nem ir posso ao teu lado, pois do areal já vejo de repente vapor novo surgir afogueado, não devo andar com bando diferente. O meu tesouro ao muito te encomendo, nele ainda vivo, e rogo isto somente voltou-se, e foi tão rápido correndo, como os que correm pelo palha verde no campo de Verona, parecendo mais ser quem vence do que ser quem perde. Canto 16 Perto do limite do terceiro compartimento do sétimo círculo os poetas encontram outro bando de almas de sodomitas, no qual se destacam 3 ilustres compatriotas de Dante. Reconhecendo, falam da decadência das virtudes políticas e civis de Florença. Chegam, depois à orla de outro precipício, onde há um sinal de Virgílio, sobe, voando pelos ares, uma figura estranhíssima. Em lugar estava já donde se ouvia rumor, igual de abelhas ao zumbido, de água, que noutro círculo caía as 3 sombras partir vi comovido, correndo, de uma turba que passava debaixo do martírio desmedido, vinham a nós, e cada qual gritava, detente, por teus trajos se afigura seres alguém da nossa terra prava aqui chagas nos membros, na figura. O fogo lhes abria, novas e antigas. Só recordando, eu sinto mágoa pura. O mestre, que escutara, não prossigas. Cumpre-te, disse, o rosto me voltando, aguardando, lhes dar mostras amigas, não estivesse o fogo dardejando, como o lugar requer, te caberia mais pressa do que estão manifestando. Paramos. Renovando a vozeria um círculo junto a nós os 3 formaram, em que as mãos cada qual dos 3 unia, como atletas, que, de olhos se untaram, mas, antes de lutar, dos adversários no fraco atentam, no seu prol reparam eles, se revolvendo em giros vários, olhavam-me em tal modo colocados, que os colos aos seus pés estavam contrários, se a miséria, em que somos trateados, se o triste aspecto da tostada face te move a desdenhar súplices brados nossa fama ou teu ânimo traspasse, é pois, dize quem és que, ufano, o inferno calcas antes que a vida se finasse, este, por quem os passos meus governo, escoriado e nu, que ora estás vendo, mais do que o crês no mundo foi superno. Da famosa Gualdrada o neto sendo, chamou seguido guerra, e foi na vida por esforço e prudência reverendo, até guiai o Aldobrande, que em seguida me vai, por sua voz, por seus bons feitos devera ser a pátria agradecida, eu que também da pena sofro efeitos Jacopo rústico que se fui, da esposa ao maior mal causaram-me os defeitos. Se houvesse amparo a chuva pavorosa, Virgílio o consentira, eu me lançara entre eles, da alma na expansão piedosa porém naqueles fogos me abrasara, sobrepujou o temor vivo desejo, que de abraçá-los súbito me entrara, não desdém, mas piedade neste ensejo, que não se extinguira, me tem movido lhes disse, o padecer em que vos vejo tanto que o Senhor meu há proferido palavras, que a presença me indicaram de almas quais sois neste lugar temido. Da vossa terra sou, sempre exaltaram meu apreço e o dos que vos conheceram ações que os nomes vossos tanto honraram, por meu guia verás esperançado, deixo fel por doçura permanente. Tendo primeiro centro visitado que no teu corpo a vida longamente persista a sombra disse, dure a fama do nome teu com lume resplendente na pátria nossa ainda revive a flama da honra, do valor, que ali brilhara, onde todo a expeliu ódio que infama, pois Guilherme Borseri, que baixara, há pouco, e vai chorando nesta ardência, cruciou-nos contando o que notara.
íncolas novos, súbita opulência, Florença, orgulho e vícios te acenderam, de que tu própria temes a influência gritei alçando a fronte, e os três, que me eram atentos, a resposta se encararam, como se essas verdades lhes proveram, se tão pouco te custa, me tornaram sempre aos outros expor teu pensamento, feliz tu. Vozes que as te honraram. E, pois, voltando à luz do firmamento, se ao fim saíres desta estância horrente, quando, lá fui disseres, de contente, nos olvidar não deixa a humana gente, então, rompendo o círculo, fugiram, como se asas tiveram, velozmente, em menos tempo aos olhos se esvaíram. Do que proferir a mim se gasta. Logo aos passos do mestre os meus seguiram, dali distância curta nos afasta, eis da água os sons ouvimos, tão de perto, que a voz forçar para se ouvir não basta, como o rio que, no alvio próprio aberto, em vez o nasce e vai para o oriente, ao lado esquerdo do Apenino, e ao certo Aquaquieta se chama, da eminente parte enquanto não desce, mas, tomando o nome diverso em Forli de repente rebomba e cai pela quebrada, quando acerca-se a esse Bento, o grão mosteiro que dar a 1000 pudera asilo brando. Assim desde um penhasco sobranceiro d'água rubra troava alto estampido, que fora de surdez risco certeiro. De uma corda eu me achava então cingido com que outrora aprender quis a pantera, de pelo em malhas várias repartido, que atirasse Virgílio me dissera, eu de cingi-me presto, lhe entregando enrolada, como ele prescrevera, então ele à direita se voltando, à distância da borda alcantilada lançou-a longe para o abismo infando, aquela ação não de antes praticada. Pensei, há de seguir-se estranho efeito, que do mestre a atenção tem despertada quanta cautela deve haver e jeito, tratando-se com quem vê não somente os atos, mas também o que há no peito, surgirá disse o mestre, brevemente ó que espero, o que tens no pensamento logo aos teus olhos ficará patente, verdade, que pareça fingimento. Evita proferir homem discreto, sofre o desar, de culpa estando isento, nada posso omitir, leitor dileto, desta comédia pelos cantos juro, sejam assim de longo aplauso objeto. Que subir por aquele ar grosso, escuro nadando vi figura temerosa ao peito mais intrépido e seguro. Tal quem desceu pela onda perigosa a desprender de ocultos embaraços, lá no fundo, a fateixa vagarosa subindo, encolhe as pernas, tende os braços. Canto 17 Enquanto Virgílio fala com Gerion, para convencer essa horrível fera a levá-los ao fundo do abismo, Dante se aproxima das almas dos violentos contra a arte. Dante reconhece alguns deles. A cada um pende do peito uma bolsa na qual são desenhadas as armas da sua família. Volta depois o poeta para o lugar onde está Virgílio, que é sentado já sobre o dorso de Gerion, põe-o diante de si, e assim descem ao 8º círculo. Eis a fera, que horrenda cauda resta, que arneses, montes, muros atravessa e com seu bafo impuro o mundo empesta. Assim Virgílio a me falar começa. Para acercar-se logo lhe assinava o marmoro anteparo que ali cessa, da fraude o vulto imundo aproximava. A cabeça avançou o torpe busto, por impendente a cauda lhe ficava a cara somos tinha de homem justo. Tanto era o parecer benino e brando. No mais serpe, movia horror e susto. Grandes, hirsutos braços dilatando, alçava peito, ilhais, dorso malhados, 1000 rodelas e nós se entrelaçando, mais cores nos estofos recamados tártaros, turcos nunca misturaram, nem aracne em tecidos variegados. Como os batéis, que à praia se amarram, no mar a polpa tem, a proa em terra, e, como em regiões, que se deparam sob o voraz tudesco, a fazer guerra embosca-se o castor, assim se via o monstro orla, que as areias serra, no ar a extensa cauda revolvia, é a venenosa ponta bipartida, do escorpião qual dardo, se erigia, até onde a fera atroz jaz estendida. Convenceja o caminho desviado da senda, disse o vate, prosseguida descendo, pois, pelo direito lado para o fogo fugir e a areia ardente passos 10 pela borda íamos andado, chegados nós de Gerion em frente, um tanto além sentado um bando achamos na areia, perto desse abismo ingente do recinto por Teres, em que estamos Virgílio disse, a experiência inteira a sorte vai saber dos que avistamos, os discursos, porém, filho a ligeira. Entanto impetrarei da fera infanda que prestar nos seus ombros fortes queira só pela borda, como o vate manda, vou do círculo 7º seguindo, dos mestos pecadores em demanda, a dor, que brota em lágrimas, sentindo, socorre-se das mãos a aflita gente contra o solo e o vapor, que está caindo. Assim Lebreus,
durante a calma ardente dos dentes e unhas valem-se, mordidos de tavões por enxame impertinente, quando encarei nos rostos doloridos de alguns, que os fogos tanto cruciavam, que eram todos achei desconhecidos, bolsas pendentes de seus colos estavam, pelos sinais distintas, pelas cores, contemplando-as, seus olhos se elevavam, vi já-me cercando aos pecadores bolsa, na qual em campo de ouro havia azul, que era leão nos seus lavores. À vista, que já noutra se embebia, em sanguíneo rubor ganso eu notava, que a brancura do leite escurecia. Grávida, azul jardava que ostentava, broslada sobre cândida escarcela, que buscas neste abismo perguntava, retira-te. Se a vida gozas bela, sabe que a sestra mão vitaliano, vizinho meu terá condigna cela, entre estes florentinos sou paduano, a todo instante aturdem-me os ouvidos, bradando, ó nobre venha, o soberano, que os 3 bicos na bolsa traz esculpidos, depois, torcendo a boca, a língua tira, qual boi, que os beiços lambe, ressequidos, não querendo mover desgosto ou ir em quem mor brevidade me ordenara, os mesquinhos deixei, assaz ouvira, disse-me o guia então, que cavalgara ao dorso do animal feiro e possante, sê forte, a tudo o ânimo prepara, se desce em tal escada de hora avante, sobe-te ao colo, ao meio irei sentado, que não te ofenda cauda penetrante, de quartão qual doente, que, chegado supondo o acesso, lívido estremece somente ao ver lugar fresco, assombrado tal quando ouvi, meu peito, desfalece. Ante o mestre dá-me o pejo alento. Bom amo o servo esforça que esmorece, já sobre a espalda do animal cruento, quero ao vate gritar, Senhor, me abraça a voz, porém, não corresponde ao intento, ele, que a mente espavorida e laça em circuito mais alto me animara, sustendo-me, nos braços seus me enlaça e disse a Gerião, vai, mas não para. Em circuitos largos sem ter pressa, na carga, que hora tens, nova repara bem como esquife, que voar começa, manso e manso recua, assim moveu-se. Quando largo sentiu-se, eis endereça a cauda aonde o peito seu tendeu-se. Meneando-a, a reteza como em guia, das patas agitado ao ar fendeu-se. Feton, quando as rédeas já perdia, ao ver do céu o incêndio, ainda aparente, Ícaro, quando lhe cair sentia da cera cada pluma ao sol ardente, gritando o pai, ai, filho, erraste a estrada. De pavor não se entraram mais veemente do que eu nessa viagem desusada, no ar quando me vi, quando enxergava só a cerviz da fera maculada contar do movimento ela nadava, que gira e baixa pelo vento eu sinto, que em torno ao rosto e abaixo se agitava, já ouvi à direita bem distinto, troar da catadupa fragorosa, olhos inclino ao fundo do recinto, a mente estremeceu mais temerosa ao chamejar de fogo, ao som de pranto, encolhi-me ante a cena pavorosa, de que desci então, com humor espanto, pelos males, que via, fiquei certo, a mim se avizinhar a cada canto, qual falcão que no ar pairava incerto, sem ver reclamo ou cobiçada a presa perdida a esperança ao caçador esperto descamba, fatigado e sem presteza, em voltas mil por onde se arrojara, é longe pousa, ou de ira, ou de tristeza. Tal Gerião, enfim, no fundo para ao pé da penedia alcantilada, livre do peso já que carregara sumiu-se como um seta disparada. Canto 18 Encontram-se os poetas no 8º círculo, chamado Malibolge, o qual é dividido em 10 compartimentos concêntricos. Em cada um deles é punida uma espécie de pecadores, condenados por malícia ou fraude. No primeiro compartimento são punidos com açoites pela mão de demônios os alcoviteiros, e entre eles Dante reconhece Venedico Caxianemico Jazão. No segundo jazem em esterco os aduladores e as mulheres lisonjeiras, entre outros, Alessio e Terminelli, de Luquetais. Tem o inferno, de rocha construído, de ferro cor, de muro igual cercado um lugar, Malibolge o nome havido, lá no centro do plano inficionado se escancara grão poço, amplo e profundo, direi a compostura em templo asado, espaço em torno estende-se rotundo entre o poço e o penhasco pavoroso, reparte-se em 10 cavas o seu fundo. Qual de fossos dobrados, cauteloso, se apercebendo, o alcaçar se assegura dos assaltos de inimigo poderoso, de abismos tais o aspecto se afigura. Como da levadiça ponte entrada, aos de fora, do mundo na cintura assim, do val no fundo começada, cada cava uma rocha atravessava em arco, para o poço concentrada. De nós o monstro aqui se descarregava, a sestra mão seguiu logo o poeta,
eu de perto fiel acompanhava. Novo tormento a destra me inquieta, novos algozes vejo, novas dores, de que a primeira cávea era repleta. Estão lá no fundo nus os pecadores, do meio contra nós muitos caminham, outros conosco, em passos já maiores, em Roma. Assim, as turbas, que se apinham do jubileu no tempo, sobre a ponte se abriu aos que iam trânsito e aos que vinham de um lado andavam, os que tendo em fronte ó castelo, a esse Pedro se endereçam, é do outro lado os que iam para o monte, daqui, dali nas bordas, os apressam cornígeros demônios, açoitando com grandes azorragues, que não cessam. Como aos golpes primeiros cada bando se apressa. Como cada qual evita que se repita o estímulo execrando nesse andar minha vista não se fita, da parte oposta vindo, e logo eu disse, ei conhecido esta figura aflita atentei mais, porque melhor visse, deteve-se comigo o doce guia e deu que atrás o passo eu dirigisse, aos olhos esquivar-se me queria, os seus baixando, mas foi vão o intento tu, que te curvas, já te hei visto um dia. Se as feições não mudou-te o passamento venedico escaxe animico, porque trato padeces tão cruento de mau grado que exige significo, mas cedo ao claro som dessa loquela, que a memória me traz o mundo iníquo, eu fui aquele, que bisola bela do marquês entreguei ao vil desejo, ora a verdade a minha voz revela, comigo de Bolonha muitos vejo, com tantos nesta cava choro e peno, que a menos lá no mundo dá ensejo. De dizer cipa entre o Savena e o Reno, se a prova queres, lembra-te somente de que em nós da avareza influi veneno. Mas um demônio atalhou. Furente, disse tangendo, ó rufião, avante. Mulher não há que vendas impudente ao mestre me tornei, pouco distante era um rochedo, a que nos acercamos, da riba se elevava para diante, assaz ligeiramente nos alçamos, fomos pela fragura a mão direita o eterno recinto assim deixamos, chegados onde a curva estava feita para passagem dar aos fustigados, ó sábio guia disse, a face espreita, agora desses outros malfadados, em que ainda atender não conseguiste, porque não estavam para nós voltados da antiga ponte de visão-nos triste, longa fileira, contra nós andava. Cruel açoite em flagelar persiste, Virgílio, quando eu nada perguntava, repara bem, me diz, na sombra altiva, há quem pranto de dor feices não lava. De rei conserva a majestade viva. É Jazão, conquistou por força em manha ó velocino em colco esfera e esquiva, Alenos foi, depois que horrenda sainha feminil os varões cortar a vida, nenhum poupando aquela fúria estranha. Ali, de amor no eleva embevecida, ipso filha enganou, que já iludia suas irmãs, de compaixão movida, grávida e só deixou-a, atroz mentira mereceu-lhe dos tratos a amargura. Vingada está Medeia, a quem traíra, quem perjurou como ele, a pena dura. Do val primeiro baste o que sabemos é de quantos aqui sofrem tortura numa estreita vereda já nos vemos, que com a borda a segunda se cruzava, sustentando outra ponte, a que tendemos. Turba dali ouvimos, que chorava de outra cava no encerro e que, assoprando, com suas próprias mãos se arrepilava, estava-lhe as paredes incrustando a exalação que sobe ali se prende, ferindo o olfato e a vista horrorizando. E tanto pelo abismo a cava estende, que só divisa quando está no fundo quem lá do cimo, perscrutando, atende, subimo-nos, então no fóssil imundo vigente em tal cloaca mergulhada, que a senti na figura ser do mundo, enquanto olhava ali tão conspurcada cara notei, que distinguir não pude, se padre ou leigo fora a alma danada, dizei porque tua vista não se mude de mim, a imundos tantos desatenta gritou-me. E eu, se a mente não me ilude, te vi sem cabeleira tão nojenta. Aleceu interminei de lucaescido, em ti por isso a vista é mais atenta ferindo a face, disse-me o descrido, aqui lisonjas vis me submergiram, língua indefessa em bajular e tido, logo depois que vozes tais se ouviram, meu guia, olhos dirige um pouco avante, e as feições me declara se atingiram. De mulher desgrenhada e petulante que de unhas asquerosas se lacera, mudando de postura a cada instante. É Thaís, a meretriz, que respondera ao namorado seu, quando dizia, te devo gratidão muito e sincera mas vamos, temos visto em demasia. Será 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 mas vamos, temos visto em demasia.